despite all our conversations about measurements and sort of scientific approaches, in fact, one of the essential ingredients of philanthropy is optimism. No contexto que a gente está vivendo hoje, onde o Brasil é a sétima economia do mundo, mas ainda o décimo país mais desigual, esse evento do IDES é fundamental para a gente avançar o tema da filantropia e dos novos mecanismos que estão existindo de investimento social. Eu acho que vocês que estão aqui nessa sala podem contribuir enormemente para transformar essa oportunidade que conquistamos e que também o mundo nos oferece, transformar essa oportunidade numa realidade de um país próspero em bases duradouras, de um país menos desigual nas oportunidades que oferece aos seus cidadãos e de um país que possa dizer alguma coisa original ao mundo. Como é que eu, uma ONG, posso fazer escala sem virar governo? Como é que uma empresa pode fazer? Porque eu percebi que o problema era de larga escala, que não adiantava atender três dúzias. Isso é uma lógica artesanal, artesanato social. Um evento como esse é uma oportunidade de profissionalização do trabalho do investidor social e também uma oportunidade de troca de experiência. The Rockefeller Foundation supported this forum on philanthropy and development in Brazil as part of a larger project that the foundation's undertaking to understand what the dynamics going to be between philanthropy and development globally between now and the end of the 21st century. A Fundação Arimax acha importante participar, colocar seu nome e assim incentivar para que outras famílias que tenham em si o compromisso da causa social, das causas da filantropia, também possam, a partir desse exemplo, participar do movimento. Nosso dinheiro pode ser um elemento catalisador e provocador de reações mais rápidas na sociedade, pode ser um papel alavancador para trazer outros recursos, pode jogar um papel de inovação, mas sempre que a gente coloque a necessidade de transformar a sociedade. Acho que essa é a grande ruptura com o modelo paternalista e a nossa preocupação de transformar e dar chance para aqueles que não estão tendo chance para o seu desenvolvimento. We are surrounded by people who are willing, who are eager, who in fact insist on ensuring that the benefits of economic growth are more broadly shared, and so that development, social development, is really inclusive as well. So this is the moment for philanthropy in an inventive society, a successful society, a large and complex society, and we, the rest of the world, philanthropists everywhere, have so much to learn from Brazil.